Ok, tô pronto. Bouri, Bravo, estão aí? Vamos voltar para Mantis. Se os outros conseguiram sair, eles vão esperar no hangar. Se não... Tá doendo?
aguenta mais. Mal posso esperar pra te treinar. O hangar tá perto. Aí, nada mal, hein? Vocês estão vivos. Graças a esse louco filho de um Gandark. Você se feriu. Eu vou ficar bem. O que aconteceu com a Inquisidora? Morreu. Mas a Gebs e os gêmeos, eu devia ter... Eles sabiam no que estavam se metendo. Temos que chegar no topo e mandar os dados pro Sol Guerreira. É assim que honramos os mortos. Tem razão. Ed, chama as naves. Droga. Não é a carona que eu tava esperando. Bravo. Você fica de olho? Pra já. Beleza. Vou atrair os tiros. Você acerta assim que der. Vamos dar o troco. Te vejo lá, sucateiro. Me dá um estimulante, amigão. Posição. Eu te dou cobertura. Vamos nessa.
Atenção ali! Muito bem, Bravo! Atenção! Precisa de ajuda? Z95. Boa. Aquele é todo seu, Bori. Sabia que ia ser corrido. Até lá em cima. Pronto. Ah, esse foi um primeiro encontro incrível, só que ainda não me pagaram. Um localizador. O outro tá na Mantis. Quando a situação esfriar, você vem me encontrar. Acertamos tudo. Tá. Posso confiar em você. Você viu os dados. Ainda tem muito a ser feito. Parece que eu consegui, hein, BD? Bori. Que a força esteja com você. Você luta bem, Cal. Vamos ver se sabe voar. Situação, BD. Ah. Seja lá o que for, vai esperar até chegarmos a um local seguro. Parece que esse portal está em manutenção. Depois da superfície, velocidade da luz. Temos que arriscar. Nós já abusamos demais. Temos companhia. Ao meu sinal, freia. E atrás deles. Entendido, Bravo. Bom trabalho, pessoal. Espero que seja o último. Não sou de despedidas. Tem mais vindo. Eu vou sair e atrair alguns. Valeu, Bori. Boa sorte. Pra você também, Cal. Até mais. Não consigo. Espera. Por essa não esperava. Eu aprendi isso com você. Tá ali a saída. Tamo quase lá. Tem mais vindo da superfície. E na nossa cola. Fomos cercados. Sem escudo. Estamos quase... Bravo!
Acertaram a gente algumas vezes. Pode fazer um diagnóstico enquanto transmito os dados? Enviei. Tomara que essa informação seja útil. Conseguimos. MD! Ei, tá fazendo um holofilme? Ei! O quê? Eu tenho que sair bonito, hein? Pega meu ângulo bom, tá legal? Tira o pé da minha mesa, rapazinho. Bem, é como esperávamos. Este livro é uma cópia do Arquivo Jedi. Isso é ótimo, sério. Só queria que tivéssemos impedido o Império de conseguir o resto. Paciência. Não vamos ganhar essa guerra tão cedo. E nem por nós sozinhos. A galáxia é vasta, droid. E eu só vi um pouco do que ela tem a oferecer. Mas um dia... vou voltar para Datomir. E sussurrar o que aprendi para as minhas irmãs adormecidas. Você não tá convidado. Não. Sabe, não é sempre que eu preparo uma receita de família como essa. E aí, o que você achou? Mary? Tá bom. Falta um pouco mais de sal. Sal demais faz mal pra você. Está ótimo, Gris. Eu pagaria os créditos por isso. É mesmo? Ei, eu vou começar a te cobrar, hein, Cal? Ei, alguém mais tá sentindo o cheiro de queimado? Ai! Giroscópio falhando. Precisamos disso. Algum porto próximo que não vai entregar nossa cabeça? Mostra o sistema Kobo. Foi aí que você se instalou. No meio de coisa nenhuma. Pode ser um bom lugar para assumir. Se tem alguém que sabe consertar amantes, é o Gris Dretus. Será que dá pra chegar? É melhor a gente arrumar antes de visitar o Gris. Você sabe como ele é com bagunça.